E agora quem poderá me defender? Eu! Acabou a sorte do Chapolin Colorado! Silêncio, minhas anteninhas estão detectando a presença do inimigo. Isso pode nos tornar poderosos para dominar o mundo inteiro. Que estamos reunidos aqui exatamente para pensar numa forma de eliminar o Chapolin Colorado. O Chapolin Colorado nunca teve medo de nada e nem de ninguém. Eu estou começando a descobrir algo. Mr. Super Sam. Quero me cuidar a... O Chapolin Colorado! Se aproveitam de minha nobreza. Suspeitei desde o princípio.